Salve galera, aqui é o Way. Locadora tá fechada aqui. Tá fechada a locadora. Estamos aqui na sexta-feira. Sexta-feira à noite. E hoje é o dia de fazer o sorteio do Natal, né, galera? Pra agora no dia 24 o pessoal já saber quem venceu. Esse é o sorteio, deixa eu focar. 1 hora grátis, 10 pacotes de Minecraft, um pôster A4 e um mini pôster. Já tem aqui bastante gente, mais de 30 pessoas. E sem mais delongas, né? Olha isso, vou mexer aqui bastante. Vamos ver quem vai ganhar o mini pôster, que é o quarto prêmio. Deixa eu tirar algum aqui sem olhar. Bora ver aqui. Brian ganhou o mini pôster. Parabéns, Brian. Ele mora aqui bem próximo à locadora. Foi o vencedor do mini pôster. Muito obrigado por ser nosso cliente. E ele venceu o mini pôster. Vou chamar um pouquinho aqui. Vamos ver. Quem vai ganhar o pôster é a 4. Roberto Rafael. Pra falar a verdade, eu não lembro quem é esse Roberto Rafael. Mas espero que ele veja esse sorteio e que ele venha reivindicar, né? Senão a gente vai ter que fazer de novo. Ele ganhou o pôster A4. Vou mexer mais um pouquinho. Agora é os 10 pacotes de Minecraft, hein? Deixa eu ver, pegar qualquer um. Não vou nem olhar. Vou nem olhar. Mariano Lucas. Parabéns, Mariano Lucas. Ganhou 10 pacotinhos de Minecraft. Parabéns. Rapaz, só deu gente que mora perto da locadora. Brian mora ali e o Mariano mora aqui perto, do lado de casa. Parabéns, Mariano Lucas. Rapaz, que coincidência danada. Oxi. Pessoal que mora bem próximo à locadora ganhou, pô. Mas esse Roberto eu não lembro quem é. Vamos mexer bastante aqui. Que agora é 1 hora grátis, hein? 1 hora grátis. 1 hora grátis, 1 hora grátis. Pra quem vai ser 1 hora grátis? Djalma. Parabéns, Djalma. Ganhou 1 hora grátis. Parabéns. Foi o sorteado aí pra 1 hora grátis. Aqui na locadora de games, beleza? Pessoal, esse foi o sorteio. Deixa eu só recapitular aqui. Pegar todos os vencedores aqui. É um sorteio justo, galera. Eu não escolhi nada. Aí, Mariano ganhou os 10 pacotinhos do Minecraft. Djalma. Cadê foca? O celular quer focar, não. Djalma ganhou 1 hora grátis. Roberto Rafael ganhou o poste A4. E o Brian ganhou o pôster, mini pôster, né? Pessoal, bom, é isso. Esses são os vencedores. Muito obrigado a todos aí. E muito obrigado a quem faz parte. Esse é nosso primeiro Natal. Espero que a gente esteja aqui ano que vem. Que 2023 venha com muita paz e harmonia. Não fique triste quem não ganhou. Aqui não é escolhido. Tem bastante gente aqui. Não é escolhido. Mas muito obrigado a todos que participaram e parabéns a quem ganhou. Bom, galera, é isso. Tamo junto e vamos nessa, hein? Valeu, seus mitos.